Oi, oi! Tudo bem com você? Bom, no vídeo de hoje eu vou fazer uma trend que meio que já passou, mas não passou, assim, porque não faz tanto tempo assim que ela tava pela internet, mas também não faz tão pouco tempo assim, tipo, não, não é da semana passada, por exemplo. Que é a trend de mandar formulários do Google para pessoas que você já teve afim ou já teve um crush nessa pessoa, manda o formulário. E aí eu mandei coincidentemente para cinco pessoas responderem. E assim como a Lara Jean faz com as cartas dela, porque as pessoas estavam fazendo essa trend estavam se baseando na Lara Jean e usando, tipo, o banner na capa e tudo. Inclusive meu formulário tem o banner e eu vou mostrar pra vocês. Porque tá escrito assim, para todos os garotos PS já superei. E aí, assim como aconteceu com ela, teve um garoto que eu mandei que não respondeu. Aí a gente vai ver, depois que eu já tiver gravado o vídeo, depois de uma década, vem o John Ambrose McLaren e aí responde meu formulário. Tô fazendo isso por puro entretenimento e porque eu já queria fazer isso, eu tinha colocado, eu tenho uma playlist de vídeos pra gravar, então se sai alguma trend, alguma coisa, eu coloco nessa playlist de vídeos pra gravar. E eu tava organizando esses dias vários vídeos que eu já gravei e tava retirando a playlist. E aí eu fiquei, nossa, fazia muito tempo que eu queria gra gravar isso e eu nunca gravei. Aí estou gravando agora. Eu fiz o formulário ontem de madrugada, bem maluca. E eu vou gravar a tela para mostrar pra vocês bonitinho. Mas, mas agora tá carregando aqui o tablet e, e aí... Ai, meu Deus, eu tô ansiosa. Agora eu acho que mostra as respostas. Cadê? Tem outro detalhe, gente. Agora eu vi aqui quando eu fui ver o nome. A minha amiga, eu mandei no grupo para mostrar pra eles de madrugada. E a gente tem um grupo, esses meus três amigos, né? E aí a minha amiga respondeu, aí ela ainda foi no meu privado. Ai. A primeira resposta que eu vou ler dessa pessoa aqui, é onde a gente se conheceu. Pra vocês terem uma noção, assim... Vocês vão saber quem é, obviamente, mas aí vocês já vão ter uma noção de que essa pessoa é essa pessoa. Então vocês não vão poder se prender pelo nome, mas vão se prender pelo lugar ou pela forma que a gente se conheceu. É... E justo essa, a pessoa não respondeu, onde não nos conhecemos, quem nos apresentou. A pessoa não respondeu, mas aí eu vou falar aqui por minha parte. Eu tinha mudado de escola, tinha saído do Aleph, daquela escola judaica que eu tinha falado, já contei histórias aqui do canal, que eu vou deixar a playlist das histórias aqui na descrição, caso vocês queiram assistir. E aí, eu tinha saído dela e fui estudar nessa escola, que era a mesma escola que as minhas amigas que moram aqui do lado da minha casa estudavam. Então a gente estudava junto, só que eu não era da mesma sala que elas. E aí. E eu não conhecia ninguém, tava morrendo de vergonha. E eu só sou extrovertida com as pessoas que eu já conheço. Então eu não falava direito com as pessoas. E eu sentia que as meninas da sala. Elas ficavam meio estranhas comigo, tipo, tinha hora que parecia que elas estavam de boa comigo e tinha hora que elas não sei. E eu não sei, eu sentia que elas eram, não, sabe, discutiam por coisas toscas e, sabe, eu não sei. E aí teve um tempo que eu falei que eu, eu só parei de tentar me aproximar porque parecia que elas não gostavam de mim, ou pelo menos não o suficiente, não sei. Então depois eu parei só de tentar forçar as coisas, sabe? Falava mais com os meninos, e eles eram muito legais comigo, e aí é, eles depois descobriram que eu era diabética porque eu precisei aplicar insulina na sala, então eles sempre me ajudavam. Então, glicemia baixa, precisava de alguma coisa, me ajudavam. E aí, esse aqui ele inclusive ele aprendeu ele me contou depois que aprendeu a aplicar insulina para caso eu precisasse de tipo, você passasse mal e não desse para aplicar e aí Pesquisou melhor questão de alimentação, ele foi bem legal ele foi bem legal comigo. Bem, gente, foi isso, a gente se conheceu na escola, a gente era da mesma sala. Se não me engano, teve um trabalho, eu não lembro, na verdade, se, se eu fiz junto com ele. Ah, fiz. Teve um trabalho em grupo que a gente fez junto. Eu, ele, mais algumas outras pessoas da sala. Era um trabalho com comidas típicas, era muito legal. E ele era uma pessoa muito legal. É isso, a gente se conheceu na escola, porque ele era da mesma sala que eu. Aí, ok. E-mail, nome. Você sabia que eu gostava de você? Aí não colocou nem sim, nem não, nem talvez. Colocou o outro. Eu achava que você gostava de mim, mas tinha medo de mim por eu ser estranho e pelo pessoal da sala me achar estranho também. Como soube, barra suspeitou. Porque não faço muito sucesso com mulher o relacionamento, nem com a maioria das pessoas. E você sempre me tratou bem enquanto o pessoal me dava uma evitada. Então, elementar, meu caro Watson. Mas eu não te tratava bem porque eu gostava de você. Eu te tratava bem porque você me tratava bem, porque você era uma pessoa legal. Se você me tratasse mal, eu não, não ia tratar mal de volta, mas eu só ia me afastar e você era legal comigo, você me ajudava, sempre, tipo, tentou me ajudar se estava com glicemia baixa qualquer coisa do tipo. E você demonstrava interesse e as outras pessoas, tipo, pelo menos assim, eu sentia isso das, da parte das meninas, elas eram meio, não sei, indiferentes, desinteressadas. Ou não me queriam ali, eu não sei. Vocês eram legais comigo, você era legal comigo, eu era gente com você por isso, não era por nada. Então fique sabendo que não foi por isso. Até porque não foi assim, uma coisa assim, tipo, ai meu Deus, estou gostando loucamente. E agora que eu cheguei na sala, não foi assim. Então. E eu sempre te tratei bem, nunca te tratei mal, desde que eu tinha chegado na sala. Pense nisso. Eu te tratava bem porque você é uma pessoa legal, você merece ser tratado bem, uai. Próximo, o que teria acontecido se eu tivesse dito que gostava de você ou tentado? Alto. Provavelmente só o destino iria dizer, mas com certeza ia ser recíproco e eu ia te chamar para comer ou ia fazer algo. merei minha beleza, 9. merei minha personalidade, 10. Ui, tô me sentindo muito agora. 10 de, de personalidade. Eu me acho uma chata, mas enfim. Como estamos agora, zero, eu não acho que a gente tá zero, não. E aí, eu vou explicar isso. A gente conversa de vez em quando pelo Instagram. E assim, sempre que a gente conversa, a conversa flui muito. A gente pergunta como estão as coisas. Não fica naquele Ah, tudo bem, tudo bem? Tchau, tchau. Eu sempre acho que é uma coisa muito legal, mas a gente não conversa com frequência. Talvez ele tenha colocado zero. Provavelmente, na verdade. Por isso, porque a gente não conversa com frequência. E eu... Qual foi a sua primeira impressão de mim? Eu tô curiosa de ler isso. Eu te achei diferente das outras meninas que tinham na escola. Foi a única razão de, ter, de eu ter gostado de você. Nossa, a única? E a minha personalidade, nota 10. Que isso? E você? é fofa, atenciosa também, afetuosa. Obrigada. Eu não acho que eu sou. Eu acho que eu sou fria, na verdade, sabe? Mas obrigada. Eu acho que você acha que eu sou atenciosa e afetuosa porque você falou que sentia que as pessoas achavam você estranha, que as pessoas não se não chegavam em você, né? Tipo, olha, vamos criar uma amizade, vamos conversar, vamos fazer as coisas, vamos fazer trabalho junto. E aí eu acho que por isso o seu parâmetro é esse, das pessoas não querendo se aproximar com você. Mas você é uma pessoa muito legal e eu não sei, mas apesar de, tu, de você ter dito isso, eu me acho uma pessoa fria. Eu acho que eu tô aprendendo a é, me relacionar melhor com as pessoas desses anos pra cá. Tipo. Mas até então eu me achava uma pessoa fria, nessa época. O que você me diria atualmente? Sei lá, você sumiu, eu ficava mal preocupado com você durante as aulas. Até pesquisei o que fazer, se você passasse mal, como aplicar insulina, quando tu não ia, eu ficava pensando, eu, queria ter conhecido ela melhor mal legal, e quando você aparecia de novo eu ficava tipo, ai que legal a Dudinha então... e aí, ok, agora classifique no meio que nós tivemos ou não tivemos acho que um lance não correspondido por conta dos dois, sei lá algum defeito e alguma qualidade, mas aí no caso só tem defeito, porque não tinha atualizado ainda a página, né, então ele colocou você some, aí onde a gente se conheceu já não tem, e com constrangido você tá sentindo após responder o questionário um, então ele tá bem de boas Daí agora vamos para a página 2 e vamos ver quem é que respondeu eu caiu o outro menino então esse menino era da mesma sala desse menino que eu acabei de ler o questionário e aí aquele negócio é foi a, mes a mesma coisa assim sabe tipo, não, não foi um negócio assim tipo meu deus vou morrer de amor sabe mas eu não sei eu achava que eu tava afim na época mas assim eu era uma pessoa muito carente também hoje em dia eu vejo isso essa de terapia ajuda a gente muito né pra Enxergar as coisas. Então eu não sei se era só uma forma de eu suprir ou se eu realmente gostava deles ou se era porque eles me davam atenção, porque eles me tratavam bem e aí eu já achava que, tipo, ai meu Deus, é. Eu gosto, mas na verdade eu gostava de ser tratada bem e então, ok. Você sabia que eu gostava de você? Não. Ah, mas putz, parecia tão óbvio. Meu Deus! Parecia que você gostava de mim também. Não sei, talvez eu esteja louca. Nem sei se você vai assistir esse vídeo, mas enfim. Como soube, suspeitou, ele não colocou, né? Porque ele não sabia. Gostava de mim de volta? Sim. Aí falei, eu achava que sim. Mas ele não sabia, pelo visto. <laughs> o que teria acontecido se tivesse dito que gostava de você tentado algo? Ele falou que me beijaria. Numere minha beleza, 10. Numere minha personalidade, 10. Onde estamos agora? 10. Eu acho engraçado, porque o, o menino anterior, a gente conversa mais do que esse menino aqui. E, tipo, ele colocou zero, e aí ele, esse que, que colocou dez, mas a gente não. Ultimamente a gente não tem conversado tanto. Mas eu acho que é essa, essa questão. Não é questão de conversar, né? Mas a gente tá bem, tipo. Não, não rolou nada aqui, tipo, nós não, não somos amigos mais. Já era, não quero mais ser sua amiga. Você é muito chata, você fez algo que me magoou. Tipo, não teve. E ele também nunca fez nada que me magoou. A gente sempre foi bons amigos e é isso. Foi legal. Qual foi a sua primeira impressão de mim? Boa. Putz, Mark, coisa vaga, né? <laughs> O que você me diria atualmente? Não tenho ideia, kkkkk. No meio que classifique o no que tivemos, amizade, sim. Algum defeito alguma qualidade minha? Não tem. No caso, é porque não tinha o um negócio da qualidade, né? Ele colocou não tem defeito. É eu tenho. Você já não sabe, né? No caso. Onde nos conhecemos? Quem nos apresentou daí na escola. É a mesma coisa. Ele era da mesma sala que o menino anterior, então eu não vou nem explicar porque eu já expliquei agora há pouco. E o quão constrangido você tá se sentindo após responder o questionário? Um, eu tô feliz com isso, sabe? Com o pessoal dizendo que não tá constrangido. Porque eu acho que isso me deixa menos constrangida também. O que cria esse constrangimento é você saber que a outra pessoa tá constrangida, que ambos estão constrangidos ali. Você só manda assim e finge. E assim, você só manda o um negócio. Mesmo que você esteja se sentindo muito constrangido, se a outra pessoa tá assim, tranquila, você fica tranquilo também. Daí a próxima pessoa aqui. Esse menino, aí agora eu vou explicar, né? Vou ver se ele colocou aqui do jeito que a gente conheceu, aí eu vou ler aqui. Onde nos conhecemos, quem nos apresentou? Na escola, né? Na aula da Lídia. Então, a gente se conheceu na aula de cerâmica. Mas eu não vou nem contar, tipo, certinho como eu conheci ele, explicar esse negócio da aula de cerâmica. Porque tem vídeo aqui no canal, tem não, né? Mas eu já gravei esse vídeo, eu vou editar para postar. Falando de quando eu gostei de ser meu amigo aqui. Então. Se você quer saber a história completa de quando eu gostei dele, eu vou deixar o vídeo linkado aqui se já tiver saído, na descrição também. Mas se não tiver saído, daí você se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, e aí você recebe a notificação quando esse vídeo for postado. Provavelmente o título vai ser: Gostei do meu melhor amigo. E aí, é isso. Mas ok, você sabia que eu gostava de você? Sim, não, talvez outro. Ele respondeu: é outro. No começo, não, depois, sim. Como soube barra suspeitou? Amigos fofoqueiros RS, RRS, RS. E aquela situação na festa, lembra? É. Eu não vou contar a situação da festa também, porque eu conto nesse vídeo. Gostava de mim de volta? Sim, não, talvez, não sei ao é certo. Outro. Eu gostava bastante de você, sim, mas não queria namorar e continuo não querendo namorar com ninguém. É isso. O que teria... mas eu acho que ele... ele deixou meio vago nisso. Ele gostava bastante de mim, mas como amiga, não gostava de mim, eu acho que pra ter nada. Ou tal... não sei, agora eu fiquei confusa assim, se... Mas... ok, aqui. Ah, o que teria acontecido se eu tivesse dito que gostava de você tentar do algo? Talvez a gente tivesse dado uns beijos no meu aniversário. Ah, ok. É, então não, não precisa esclarecer a resposta anterior. Ele só não queria namorar e tipo... era isso. Não, não que não queria nada. E aí, no aniversário dele, eu fiz um bolo surpresa pra ele. E aí, eu vou contar isso aqui brevemente. Brevemente. Aquele bolo era para eu não ser mais amiga dele. Eu ia entregar o bolo pra ele. A princípio, a gente ia se encontrar num parque. E aí, tipo, ai, vou levar o bolo pra lá e aí eu ia deixar o bolo. Tipo, quando ele chegasse, eu ia deixar o bolo. E ele ia encontrar o bolo, não ia me encontrar. E aí ia ter um bilhetinho, tipo, porque não, não ia. Não tá mais na mesma fase, não quero mais ser sua amiga. Mas eu queria ser amiga dele. Eu tava sofrendo com isso. É só porque eu acho que eu precisava. Eu, eu falei depois disso com ele até. Que aquele bolo de aniversário não era, tipo, pra eu entregar de boa, sabe? Eu tava planejando um mês antes do aniversário dele. Era pra eu entregar o bolo e não ser mais amiga dele porque eu não queria mais sofrer. Eu fiquei, não quero mais, decidi. E, eu... e obviamente que, como eu já conto no vídeo, inclusive, que eu falei pra vocês, que eu gravei sobre quando eu gostei dele, um diálogo resolve tudo. Tanto que quando a gente conversou, a situação se resolveu e eu fiquei, putz, nem go... Será que eu gostava? Será que eu não gostava? Será que era carência? E aí tudo se resolveu. Mas aí, depois eu vi que não era bem assim. Tipo, ai, tá, vou me afastar para poder ficar bem. Mas também não é bem assim. E eu gosto muito da amizade dele. Eu acho que a amizade dele vale a pena. E realmente valeu. E aí, um diálogo resolveu tudo. E ficou tudo certo. Tanto que eu contei pra ele, porque nessa época eu já não tava gostando mais dele. Já tava de boa no né, aniversário dele. E aí, tipo. E aí. Eu tinha falado, eu acho que. Eu falei pra ele que <laughs> o bolo, a intenção era entregar pra ele e a gente não ser mais amigo. Era isso. Aí ele ficou, que crueldade, você ia deixar o bolo no parque. É, eu ia, desculpa. É porque senão eu não ia conseguir me despedir se eu visse, entendeu? Mas no final nem, a ideia nem foi essa mais. Depois nem me despedi. Numero e minha beleza? Nove. Numero e minha personalidade? Nove. Como estamos agora? Nove. Ótimo, gostei. Aqui, qual foi a sua impressão de mim? Gostei do cabelo rosa, essa menina inteligente. Ah, então. Porque a gente, assim, a gente se conheceu na aula de cerâmica, só que a gente já tinha se, tipo, trombado, assim, nos corredores. Mas a gente não tinha se conhecido ainda, não sabia nome, não, não tinha conversado nem nada, né? E aí, na época, eu tinha o um cabelo rosa. Era degradê, assim, era cor natural do meu cabelo, castanho médio. E aí, o degradê, assim, e aí meu cabelo tava médio na época. Aí, depois, eu cortei bem curtinho. Aí, aqui, o que você me diria atualmente? Saudades de conversar ainda precisamos fazer o cara é o quê? Sim, e eu sinto que eu saudade de conversar também, a gente conversava bastante cada mas é aquele negócio que eu falei para vocês eu ignoro as pessoas eu não respondo e sei lá se eu tiver com o celular na mão eu respondo mas eu geralmente enrolo né classifique -o no meio que nós tivemos uma ótima amizade que espero ainda ter apesar de não conversarmos há um tempo carinha triste sim a gente não conversa mas a gente tem uma amizade calma assim tá longe mas aquele negócio precisa de mim eu estou aqui. E eu sei que se eu precisar de você, também tô. Você já me falou que se eu precisar de sangue, você doa pra mim. Eu tinha falado que doava pra você, mas eu não posso mais doar, lembra? Já que eu sou diabética, eu descobri, gente, chorei tanto. Eu não posso doar sangue. Se eu precisar de mim pra doar sangue, não vou poder. Algum defeito e alguma qualidade minha. Talvez a fala ali geralmente demasiada, mas fica tranquilo, eu gosto de conversar. E essa já é uma marca sua, então não seria um defeito, defeito. É Você a única coisa que deu pra falar de defeito. Ok. Aí, aqui já falei pra vocês, né? Se conheceu na escola, na aula dali. Não era. Ele colocou Lídia, mas não é Lídia. Agora eu lembrei, é Lígia o nome dela. E aí, o quão constrangido está se sentindo após responder o questionário? Sete. Então, assim, entre um, tranquilo, e dez, quero um cavar um buraco pra enfiar minha cabeça. Ele tá cobrindo os olhos com as mãos. Mas ele tinha falado assim, ai, não ficou com raiva de mim, com que eu respondi? Mas, tipo, cara, nem teve nada para ficar com raiva, tá tudo bem. Até porque foi o que eu falei pra ele, foi já uma situação passada, sabe? Então, assim, não. Não é pra. Re... Isso aqui não é a intenção de reavivar sentimentos. Nem raiva, nem nada, sabe? Não é pra. Tipo, caramba, nossa, podia ter acontecido tô com raiva. Não, tá um monte de boa do jeito que está. Então, é só realmente a troco de, de entretenimento, curiosidade. Agora, a minha amiga. Qual o seu nome ou iniciais? Érica linda e gostosa. Você sabia que eu gostava de você? Sim. Como soube, suspeitou, eu tava na cara, a Mona. Ai, eu tô adorando isso. Gosta de mim de volta, sim. E vamos de Trizal. O que teria acontecido se eu tivesse dito que gostava de você tentado água? A gente casava, amore. Quero. <laughs> minha beleza, 10. Minha personalidade, 10. Onde estamos agora? Zero. Por que, que a gente tá zero? Eu acho que ela quis dizer em questão de relacionamento, né? Qual foi a sua primeira versão de mim? Chata, sim, eu tenho que contar isso, gente, a gente brigou na escola e um dia eu vou contar isso pra vocês, a minha, assim, eu não, nem gosto desse nome, porque tipo, ai, arca inimiga, é só pra título de vídeo, sabe, uns um negócios chamativos, clickbait, ai, a minha arca inimiga virou minha amiga, vai ser muito um vídeo assim, porque a gente não se bicava, mas assim, culpa é minha, em, em muitas, assim, muitas partes, culpa é minha.

E aí, a nossa amiga Silvia. E aí, essa é outra amiga dela no caseiro da minha sala, né? Então, minha amiga também. E aí, é isso. Algum defeito e alguma qualidade minha. Chato e legal. Onde nos conhecemos. Quem nos apresentou? Aleph, Nancy. No caso, a gente se conheceu no Aleph. E quem apresentou foi a Nancy, né? A Nancy é a coordenadora. E o Aleph é a nossa escola. A escola judaica que eu falo pra vocês. E aí, como que constrangido está após responder a coisa de nada? Ela colocou 10, quer enfiar a cara no buraco e cavar. Até parece, menina. Olha, eu mandei no grupo. Ela respondeu por livre e espontânea vontade. Ou não? Será que eu obriguei ela a responder? Nunca saberemos, não é mesmo? O vídeo foi esse. Me segue nas minhas redes sociais, se você quiser, que estão aqui na tela. E são todas Duda Vieira CVS. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. E se você tiver sugestão de algum vídeo, principalmente assim, esses vídeos de, de trendezinha que você vê aí nos lugares, no Tic Opa! Na rede social ao lado. E aqui no YouTube também. Deixa nos comentários porque eu gosto de gravar esse tipo de vídeo, apesar de não ter muito aqui no canal, né? Tem o da Chloe Ting e tem esse agora. Qualquer vídeo, na verdade, que você quiser que eu grave, porque eu gosto muito de sugestões. É isso, um beijo e tchau. Até o próximo.